Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter, mais uma vez aqui no jogo Monster Hunter World Iceborne. Aqui trazendo para vocês mais uma bela build, mais uma buildzinha de espada e escudo. E essa build aqui é para estar encarando o Valhazak velado, galerinha. É para estar encarando aí o Valhazak velado, belezinha. Eu vou estar falando da build, eu vou estar mostrando vocês e logo em seguida aí tá encarando o Valhazak. Beleza, galerinha? Mas antes disso, lembrando a vocês, chinelada no joinha. Não esqueçam da chinelada no joinha, galerinha, ajuda bastante aí o canal. Também, quem puder chamar a galerinha, compartilhar meu trabalho, né, para virem conhecer meu canal, né? Eu agradeço de coração, galerinha. E lembrando também que eu faço live de finais de semana, sábado e domingo, sexta e sábado. Eu faço lives aí a partir das 17 horas. E também, galera, quem tiver aí dúvidas, comente. Comente dúvida aí. Pode comentar dúvida que eu tiro a dúvida também, beleza? Bora agora conhecer a build aqui. Vamos lá. Bom, galera, para espada e escudo eu estou utilizando a estrela do Alatreon, que a gente farma lá no Alatreon, né? Bem bacana. O meu ataque aqui é de 392, a afiação é roxa, 40% de afinidade, 730 elemento dragão. Seu ancião médio, mas o seu ancião das armas do Alatreon é baixo, mas está médio ali, depois eu vou mostrar pra vocês. Defesa 1021, menos 5 fogo, 10 água, 10 raio, 0 gelo e menos 20 dragão, galerinha. Melhorias que eu fiz? Nenhuma melhoria, não fiz nenhuma melhoria nas terras guias até o exato momento. Beleza, galerinha? Fora que também vem com dois engastes, galerinha. Vem a espada escudo, ela já vem com dois engastes níveis 2 ali. Bom, o amuleto que eu estou utilizando é o amuleto de dragão nível 5, manto temporal e manto de assassino. O set é praticamente o set completo aqui do Fatalis, galerinha. Estou utilizando as 5 partes aqui do Fatalis. Vamos conhecer agora aqui utilizando o que que utilizando o set do Fatality ele nos oferece. Vamos lá. Duas partes remove o limite de nível do segredo de habilidade. E quatro partes, que é a transcendência, né? Confere fio navalha, tiro extra real, 100% de vida vigor no início após o desmaio. Então estamos utilizando 5. Já tá de bom tamanho, galerinha. Bem interessante aí o set do Fatalis. Bora conhecer cada parte individualmente. Eu fiz uma mesclagem aqui, eu tô utilizando tanto alfa como beta do Fatalis. Vamos lá, primeiramente, para a cabeça do dragão alfa mais. Estou utilizando ela pelo fato de vir com nível de bloqueio nível 3, ó. Bloqueio nível 3 ali, que já ajuda bastante, galera. Espada e escudo. Resistência atordoamento nível 3. O engaste nível 3 e 2 níveis 2. Peitoral do Fatalis de beta mais. Temos tempo de esquiva nível 1. Exploração esférica nível 1. E 3 engastes níveis 4. O avambraços aqui, né, garra do dragão alfa mais, artesanato nível 3 e explorações fraqueza nível 1. O artesanato também é bem bacana a gente ter o artesanato aqui. O engaste nível 4, nível 1. Aqui no cinturão farpa dragão beta mais, temos olho crítico nível 2, 3 engastes níveis 4. E para fechar as perneiras, pés de dragão alfa mais, artesanato nível 2, para fechar no artesanato, tempo de esquiva nível 1 e 2 engastes níveis 4, galerinha. Tá aqui set que eu tô utilizando, né, nessa buildzinha aqui para tá encarando aí o Valhazak velado. Agora vamos conhecer os adornos. Primeiramente, na estrela do Alatreon eu botei crítico e desafiante. Aqui na cabeça eu botei um joia selo de dragão nível 3, galerinha. Porque a espada e escudo, né, as armas do Alatreon, o selo ancião é baixo, como vocês estão vendo ali. Todas as armas do Alatreon vem o selo baixo. Eu quis botar o joia de selo dragão aqui para deixar médio, então ficou bem legal. Selo ancião ali médio, galerinha. Tá bem bacana. Mais uma joia treinadora e joia de escudo aqui também, no, na cabeça. No peitoral, medicina desafiante. Medicina desafiante. Joia de miasma aqui não pode faltar. Não pode faltar essa joia aqui, galerinha, para estar encarando Valhazak, porque evita, né, o acúmulo de eflúvios, galerinha. Então tem que ter miasma no máximo, né? Nível 1 nem 2, é 3, é no máximo. E nas garras aqui eu botei evasão e crítica, mais uma miasma aqui para fechar. Aqui nas farpas da Gambeta mais, evasão e crítica.
Evasão Desafiante, Especialista em Muro de Ferro. E nas perneiras aqui, fechando aqui, duas especialistas nível 4 aqui, galerinha. Mais 4 aqui. No manto, duas manutenções e dois desafiantes aqui. Então tá aqui os adornos que eu utilizo nessa build. As habilidades ficaram daquele jeito. O olho crítico ali ficou nível 7. O ataque do dragão 5. Artesanato no máximo, tempo de esquiva também. O agitador nível 4, bloqueio 4, resistência todo momento 3. Crítico, explosão e fraqueza nível 3, resistência fulvio 3. Aumento de regeneração nível 2. Selo de ancião nível 1. Aumento de bloqueio 1. E perícia e ferramentas que tá vindo aqui do manto, galerinha, nível 2 aqui. Beleza, galerinha, tá aqui a build pra tá encarando aqui a Vorhazak. E agora a gente vai lá encarar ele. Vambora e vem comigo, galera. Bom, galerinha, chegamos nele. Vorhazak localizado à frente. Vamos tentar já pegar ele aqui. Pronto. Já pegamos já. Na boa. Já conseguimos já dar um bom ataque, galerinha. Olha que beleza. Bom, o ataquezinho da arma da espada e escudo é bem bacana, galerinha. Fora que tem uma defesa boa aqui, ó. Um bom bloqueio, né? Tem um bom bloqueio. Temos aqui um ótimo bloqueio. Bem interessante. Eu acho que tem uma pezinha bem aqui, ó. Vou tentar bater com esse... Opa! Beleza. Pegou. Vamos castigar, galera. Vamos castigar o bicho. Não ficando muito longe dele, galerinha. Não fique muito longe. Uhul. Tem mais uma pedrinha aqui? Beleza. Montamos. Oh, beleza, galerinha. Consegui montar. Como vocês podem ver, a fiação da arma, galerinha, ela é roxa. E utilizando o artesanato no máximo, praticamente eu não vou precisar afiar a arma. Eu acho que eu não vou afiar a arma, não. A fiação tá muito boa, muito boa. A fiação dessa arma já é boa. Com o artesanato no máximo, então, ela vai ficar excelente. Poxa, ainda pegou o negócio. Baforadazinha dele. Ele tá sentindo, galera. Tá sentindo bem. Nossos ataques.
Tá com um ataque bem bacana aí mesmo. Ok, bloqueio tá funcionando com uma beleza. Não defendeu. Tentar pegar ele e bater na parede de novo. Ah, não deu, ele correu. Que pena. Vamos pegar mais uma pedrinha aqui. Mas o ataque tá ótimo, galera. Nossa defesa tá boa. Nosso bloqueio também tá. Tá maravilhoso. Tá bom demais mesmo. É uma buildzinha muito boa, galera. Utilizando aí, né, o set do Fatalis aí, pra quem tem. Né, eu acho bem, bem bacana. Bem bacana. Ajuda bastante. Ah, ele já tá no nervoso. Já tá no modo fúria. Quebrou, quebramos aqui. Vambora. Paralisou, beleza. Graças ao nosso amiguinho Mega Man. Puxar ele pra cá. Ver se ele vem pra cá, né? Porque ele tá em cima da... Tá na lagoa ali, de aço. Pronto. Acho que dá pra pegar ele, hein? Vamos tentar pegar ele, galera. O problema é atacar ele aonde? Acho que não vai ter como atacar ele aqui, né? Vamos ver. Não, não vai dar. Tá correndo, deixa pra próxima. Ele tá bem chatão aqui. Obrigado, agitador, agradece. Acho que ai, tá no modo fúria, que pena. Quebrando. Espada e escudo, galera, é uma arma muito boa. Ela é uma arma rápida que serve tanto para ataque e para defesa, viu? Bem interessante aqui, é uma arma bem bacana mesmo. E é fácil de utilizar. Não tem dificuldade na arma, ela é bem, bem rápida, né? Ela só não é mais rápida do que a Dual Blade, né? A Dual Blade ela é mais rápida. Mas tem um ataque bem bacana, galera.
Uma boa arma aí pra quem tiver iniciando aí, né? O Monster Hunter, né? Modo base. É uma arma que não precisa muita coisa. É só atacar, defender e tá bom. Tá, deixa eu sair daqui, tomar um pote. Ele tá justamente ali na... nesse negócio ali. Isso, vai embora. A minha fiação foi pra metade agora, galerinha. Como vocês podem ver ali, a fiação da arma roxa, né? Foi pra metade agora. Tá na metade. Eu creio que não vai precisar fiá-la. Mas... a fiação dela tá excelente. Tá ótima essa fiação da arma. Aí, já tá no ruim. Pera aí, bichão. Fica mais. Tá na caveirinha, galera. Ai, que beleza. Já tá na caveirinha. Ah, se tivesse uma outra pedrinha. Tentar finalizar ele aqui, galera. Vamos lá. Caramba, ele subiu tudo, mas ele vai vir. Ah, pedrinhas. Tem nenhuma por aqui. Ah, tem. Aqui tem. Vamos tentar pegar ele lá de novo. Tá bem aqui em cima. Ah, então no modo fúria. Que pena. Opa. Tentar pegar ele aqui? Vamos ver. Se a gente consegue. Tá no modo fúria ainda. Eu acho que dá pra finalizar aqui. Vamos ver. Aê, galerinha. Finalizamos. Tá aí, galerinha. Buildzinha pra tá encarando aí. Valhazak velado, né? De espada e escudo. Muito boa. Com bom ataque aí. Um bom bloqueio, boa resistência aí. A fiação excelente, galera. A fiação roxa, ao nível da fiação para onde foi. Não precisei, né, afiar a arma. Então finalizou sem afiar a arma. Que é bem legal, né? Para quem quiser aí ter uma fiação aí grande, boa, duradoura. Utilize aí quatro partes aí do Fatalis, galerinha. Do Fatalis. Bem legal, bem legal. Vamos pegar aqui. Então é isso, galerinha. Então é isso aí. Valeu, galerinha. E até a próxima build. Valeu e fui.